Olá, pessoal, seja bem-vindo à Santa Antônia do Porto. Eles vinham lá de fora, eles falavam assim, eu tô indo lá pra mata, tô mudando lá pra mata. Aí depois, com o decorrer dos tempos, passou a chamar Porto, por conta do rio. O pessoal chegava e tinha muita canoa, então as canoas ficavam ferradas ali no rio. E aqui atrás tá a igreja de Santo Antônio do Porto, ela está em reforma. Que é a Praça da Matriz. E o mais legal é que no recreio a gente pode se divertir aqui nessa área. Em 79 nós mudamos aqui para o Porto, né? Aí eu fui estudar. A escola chamava Escola Estadual José Paulo Fernandes, na época. E hoje ela passou a ser Realina, Delina Costa, né? Escola Municipal Realina Adelina Costa. Então, o Porto, para mim, é um berço, lugar que o pessoal é acolhedor. Nós temos hoje na nossa região diversas cachoeiras. Nós temos hoje na praça, onde era um campo de futebol aqui perto da igreja, aqui era um campo de futebol, hoje, onde é a quadra, onde as crianças brincam, né? Tem a praça. Porto é uma terra, posso dizer, uma terra abençoada, que tudo que planta nessa terra aqui produz, uma terra fértil, né? Aqui é o Campo do Porto, onde tem vários campeonatos e onde a gente faz a aula de educação física. E aqui é a entrada da nossa cachoeira, vamos lá? Esse é um patrimônio da nossa região.